Olá, amigos do Esporte 10, sou o professor Calazans Camargo e trago para vocês notícias do esporte em primeira mão. No Campeonato Brasileiro Sênior, que é o adulto de judô, tivemos resultados importantes em Maceió. A equipe do FADEMP de São José dos Campos, Rafael Lins foi campeão, Leandro Gonçalves vice-campeão e Isaac Conserva quinto colocado. Importantes resultados do judô joseense. Também o campeão mundial Calazan Júnior aí é capa da revista Tatame, uma importante revista de artes marciais do mundo das lutas, principalmente do Brazilian Jiu-Jitsu. Parabéns o Calazan Júnior, uma matéria alusiva ao ADCC, onde ele foi campeão na categoria absoluto. E os jogos abertos do idoso, o Jori, a delegação São José dos Campos ficou em terceiro lugar, somando 55 pontos. Os jogos dos idosos foi realizado em Campinas e reuniu mais de 3 mil atletas da melhor idade, com mais de 60 anos de idade. Parabéns aos atletas de São José dos Campos. E também o São José Rugby está classificado para as semifinais do Super 8, o Campeonato Brasileiro de Rugby. A classificação foi garantida depois da vitória dos caipiras por 16 a 14 contra o Desterro de Santa Catarina e mantém desta forma os joseenses isolados aí na fase aí classificatória do Campeonato Paulista. Hoje no Esporte 10 nós teremos o torneio SP Open de veteranos de Masters e Catar e também uma matéria com judoca César. O César que foi vice-campeão mundial em Amsterdã, na Holanda. Parabéns ao César. O César que é o diretor regional da Delegacia Regional de Judô do Vale do Paraíba de Masters. Parabéns. Também teremos o terceiro GP de carrinho de rolemã, risca asfalto, um evento que está ficando super tradicional. É uma comunidade que faz um trabalho missionário, um trabalho evangélico e usa também esse evento de carrinho de rolemã para trazer os jovens, fazer esse trabalho muito bacana. Você vai conferir. Também confira a festa das crianças, o Dia das Crianças, com futsal, várias atividades do professor Romualdo na Vila Letônia. Também um evento muito tradicional do Dia das Crianças, o caça-talentos aí do professor Romualdo Camilo. Também, na sequência, o Dia Azul, que é o Dia Nacional do Surdo, que ocorreu no Centro da Juventude. E na sequência, na Decathlon, o evento internacional Vital Esporte, que é um evento esportivo inclusivo para pessoas com deficiência. Ocorreram várias atividades, inclusive eles colocavam ali as pessoas sem deficiência para vivenciar as situações deficientes, vendava o olho, fazia a pessoa fazer praticar o esporte na cadeira de roda, foi bastante interessante para interagir a pessoa com deficiência, muito bacana. E fechando a entrevista com o Renan Ruquinho, ele conquistou o título de campeão do Golden Fight, um importante campeonato de Muay Thai. Confira e acompanhe com exclusividade no Esporte 10.